Conforme reportagem publicada no jornal O Informativo desta segunda-feira, 10 de junho, uma família de traficantes de cocaína foi presa na madrugada de sábado no bairro Conservas, em Lajado. A Polícia Civil da cidade, chefiada pelo delegado Silvio Rupes, investigava o caso há pelo menos 6 meses, depois de receber informações de que irmãos e seus parentes teriam juntado forças para abastecer a comunidade com drogas. A operação foi denominada a Grande Família. 8 pessoas foram presas.